Subo os últimos degraus da torre. O vento frio sopra, levando consigo o eco distante da batalha que acabei de travar. As gárgulas agora são apenas estátuas partidas, e o peso da vitória ainda pulsa em meus braços cansados. À minha frente, o sino, enorme, antigo, coberto por musgo e séculos de silêncio. Em cada passo que dou em direção a ele, sinto o chão tremer levemente, como se o próprio mundo esperasse esse momento. Seguro a corda grossa com ambas as mãos e por um instante hesito. Tudo o que enfrentei até aqui terá valido a pena? Respiro fundo, puxo com força. O som explode no ar. O sino vibra e o toque ecoa por todas as terras dos mortos-vivos, atravessando muralhas, descendo pelos vales, alcançando até lugares onde a luz há muito se apagou. O som é profundo, pesado, quase divino. Sinto o impacto no peito, como se algo antigo despertasse dentro de mim, e em algum lugar distante, alguém ou alguma coisa certamente ouviu. O toque continua a ressoar, se perdendo aos poucos entre as nuvens. Silêncio. Fico ali parado. Olho o horizonte de Lordran. Um sino foi tocado, mas o que ele realmente desperta ainda está por vir.